Valeu, obrigada. Tchau. Segundo jogo da Libertadores, primeiro jogo da Liberta do ano no Maraca e, obviamente, estão aqui, né? As três faixas que vai levantar durante o jogo na entrada dos jogadores. Vai ficar bonito, hein? Conseguimos pegar três frases diferentes uma da outra. Então, é isso. Hoje, como vocês puderam ver, estou com meu pai, de novamente. Só vem jogo difícil, amigo. Quando preciso, estou aqui. Veio com a minha faixa. E é isso. Vai ficar aqui atrás mostrando as frases. Bom, mas como eu disse, tem uma que é fé no Mengo, a outra é o mais querido, e a outra nada é impossível. Então é isso. Cara, mas vai ficar lindo isso, vai ficar lindo. Cada jogo tá tendo uma decoração, tá tendo uma festa, tá num mosaico diferente do outro, tá ficando cada vez mais lindo. Valeu, tamo junto. E é isso. Vambora, vamos dizer que hoje deu tudo certo, que hoje é um jogo muito importante, que é o primeiro jogo da Libertadores desse ano, foi um empate. Então é bom que a gente ganhe hoje para poder aumentar as pontuações, a pontuação na tabela. Além de que porque nos próximos jogos da Libertadores, dois próximos jogos, não é aqui no Maraca, é lá fora. Então é muito importante que a gente ganhe hoje para poder tanto fazer a festa aqui na arquibancada, mas também é fazer sua parte, né? Porque obviamente a gente sabe que é muito mais fácil jogar na sua casa, né? No seu estádio que você realmente joga todos os jogos, do que jogar fora. Mas é isso, vambora! Mas antes de começar o vídeo, como eu sempre mostro, todas as reações, a emoção de estar na arquibancada, né? Todas as cantorias da nação e alguns lances de jogos, como eu sempre coloco aqui no vídeo, vou pedir para vocês deixarem um like aí no vídeo, porque é muito, muito importante vocês deixarem um like para o YouTube entender que vocês gostam desse tipo de vídeo e eu também entender que vocês gostam do vídeo aqui do canal, né? Se inscrevam no canal se não forem inscritos, que é muito importante que vocês se inscrevam e ative o sininho para não perder nada, se receber notificação dos vídeos novos. Agora sim, vamos? E agora sim, lugarzinho de sempre, 128, 129. E agora sim, no Maracanã. E aí? Tudo bem? Hoje tá bem mais vazio que a gente chegou mais cedo. Opa, beleza? Beleza, vamos sair. E aí? E aí, menina? E aí? Oh,
muitos lances, muitos ataques, muitas chances. Agora espera pro segundo tempo, você tenha mais. Vambora. Flamengo e São Paulo. Então, é isso. Então, quarta-feira eu vou estar aqui de novo.